Pensamento do dia, Bolsonaro e Mourão, não é a salvação do mundo, mas é a esperança do povo brasileiro. Que viva a democracia, que viva o Bolsonaro, que vive o Brasil, que é o Bolsonaro e Mourão, é a esperança dessa nação brasileira. Que vota 17, Brasil acima de todos e Deus acima de tudo. Que viva a democracia, Bolsonaro e Mourão é a esperança do povo brasileiro. Cara, esse jamais nos engana. Eu sou bolsonariano, sou sim. É bom já ir se acostumando. Ninguém toma mais no mito, voto nele, repito que sou bolsonariano. Eu sou bolsonariano, sou sim. É bom já ir se acostumando. Ninguém toma mais. Volta 17! Que viva a democracia!